Salve, salve, dia baiada. Hoje o céu tá lindo para jogar Roblox. Se inscreve aí, vamos nessa aventura esdrúxula. Antes que esse canal falido vá para o inferno. Aê, olha ali, parece que tem alguma coisa ali. Esse é o bunda mole. Eita, cuzão! É só um lego-lego com Mortinho da Silva. Depenaram o coitado, mal sobrou as zorba. Pelo menos deixaram esse armamento. Agora já tenho o que preciso, melhor eu cair fora daqui. Antes que eu tome no fiote. Ouvindo tiros aqui por perto, vou entrar nessa floresta e esperar o dia amanhecer. Dia amanheceu, agora vou dar um mergulho. Caraca, não sei o que falar dessa experiência, olha esse gráfico. Vai demorar pra atravessar essa porcaria. Tudo bem. Pronto, agora sobe esse barranco, aí seu quadradão do caralho. Agora mais uma hora correndo nessa desgraça. Tô aí firme. Escuta, tem alguém por perto. Beleza, mané. Vamos dar uma vasculhada na redondeza. Beleza. Olha, achamos o safado. Está muito longe. Aff, só gastei munição, merda. Cadê? Cadê esse cu quadrado? Ah, droga. Vou de encontro com esse fanfarrão. Vai ser um duelo agora, pessoal. Se inscrevam nesse canal antes que eu delete essa merda. Ai não. Ele logo ali. Vou sentar o dedo nessa espingarda. Que lixo de arma. Não acertei nenhuma. Vocês viram que a mira estava certa. Jogo do caralho. Eu tava atirando bala de sal. Só pode nem a galera, nem a porra. Mixaria de munição. Vai se foder. Agora vou arregar e sair correndo. Sorte que a munição dele também acabou. Eita, cuzão! Ele tá vindo com um pedaço de pau. Agora fudeu, corre diabo. Toma um refrigerante e come uma sopa de feijão. Puta merda, meu HP continua o mesmo. E estou com a barriga cheia, acho que vou vomitar. Vagabundo, não desiste. Não tenho pra onde correr, esse boneco é muito inútil. Vou subir aqui, é uma rua sem saída, só me resta uma última coisa a se fazer. Vagabundo, não desiste. Não sei aonde isso vai me levar, mas já vou avisando, se inscrever nessa merda desse lixo desse canal. Oana? Cada vez mais produzindo um melhor entretenimento esdrúxulo. Meus Deus, atacou a minha labirintite. Moral da história. Pra não perder um duelo, se mate antes que seu oponente faça isso por você.